De São José, nós aprendemos as virtudes, mas muitos de nós, humanos, em vez de cultivarmos as virtudes, nós cultivamos os vícios. Eu convido você, meu irmão, minha irmã, a hoje a rezar por um membro da sua família e que talvez esteja entristecido, envolvido e submerso em algum tipo de vício. Reze por ele, pedindo que São José possa libertar essa alma. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Sua mão esquerda está sob a minha cabeça e sua direita abraça-me. 22 de fevereiro. Jesus, depois do trabalho diário, costumava deitar a cabeça sobre o colo de Maria. Enquanto ela falava sobre assuntos do cotidiano, encaracolava os cabelos de Jesus e ele levantava a mão e acariciava as mãos da mãe. Existe uma cumplicidade entre eles. Eu sinto que eles conversam mesmo no silêncio. Quando o amor reina, as palavras nem sempre são necessárias, pois o diálogo acontece no toque, no olhar. Também me sinto amado e tenho essa mesma ligação afetiva com meu filho Jesus. Estamos juntos, fisicamente, mas nossa verdadeira união é espiritual. Nossas almas estão em perfeita sintonia. Um lar não é feito de pessoas vivendo sob o mesmo teto. Para que o lar exista, é preciso que as almas, os corações estejam entrelaçados. Não existe família no sentido pleno da palavra se não existirem afinidades. Algumas afinidades são espontâneas, como é o caso de nós três. Porém, muitas vezes, para uma família ser completa, as afinidades precisam ser construídas. Para isso, os familiares precisam manter um elo de eternidade. Os elos de afinidade e amor precisam ser construídos e cultivados diariamente. O amor não se apaga, mas pode esfriar. Meu irmão e minha irmã, reze comigo agora a oração a São José pela minha família, pela sua família. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundaste o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a Tua providência que rege tudo. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em Tuas mãos. Cumpra-se em nós segundo a Tua vontade. Deus Pai, eu Te peço que São José seja o protetor da minha família e que por intercessão dele, nenhum mal crie residência em nosso lar. Que Ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio e que em nossa casa reinem a harmonia, a concórdia e o respeito e que essas virtudes possamos aprender com José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. No silêncio do seu coração, lembre-se dos membros da sua família por quem você deseja rezar. Eu os coloco no coração casto de São José,
para que sejamos abençoados neste momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como seu servo São José. Amém. Reze comigo agora, meu irmão, minha irmã, um Pai Nosso, três Ave Marias e um Glória ao Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que por intercessão de São José, o padroeiro das famílias, desça sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.